Então esse é o filme B, tão importante quanto o filme A, não é mesmo? Muito bem, sejam todos muito bem-vindos novamente aqui no armário. O episódio anterior, assim que eu terminei de gravá-lo, eu joguei um pouquinho, então eu dei uma explorada, né? Eu fui atrás de alguns itens perdidos. A única coisa que eu achei foi aquele cofre. E rapidamente eu achei a senha também no Fire, logo o primeiro file. Então por isso que eu já fui direto lá pegar o item que estava lá e o mapa que eu tanto queria. Eu fui pegar só agora depois de ter explorado tudo, né? E faltava esse filme B, né? Agora, se ficou alguma coisa para trás, filho, eu não achei. Tem um armário suspeito na sala do Chris, que dá um zoom, mas eu já tentei interagir lá. Eu até atirei nele, eu peguei a Machine Gun também. A Submachine Gun pra testar. E não aconteceu nada. E ela é diferente, né? Ela é com porcentagem. Achei engraçado aquilo. Mas o que que eu tô fazendo da minha vida? É pra cá, né? Eu quero passar lá pro outro lado. E agora vamos dar sequência, né? Vamos lá pros esgotos. Espero não ter deixado nada para trás. É por aqui? Não, cara. É por baixo. É o terceiro andar. Eita, que a viagem é longa ainda, hein? Aqui aquele líquido eu já derrotei, né? Por favor, diz que sim. Já o eliminei. Bom, eu acho que eu não deixei nada pra trás, né? Mas. Jogando pela primeira vez esse presidente. Já sabe, né? A gente nunca sabe. A minha, no meu baú, tá uma coisa vergonhosa, não tem praticamente nada. A minha maletinha aqui também, eu já até organizei ela. Outra vergonha, não tem nada, tô gastando todos os recursos. Acabou de chegar no boss final e dá ruim, né? Que nem aconteceu a primeira vez que eu joguei lá o Presidente 1. Eu cheguei sem munição no Tyrant no final. Ó, vamos ver aqui. Cadê a Xerri? Bora, Xerri. Fecha os olhos, menina. Fecha os olhos, menina, é bom. Vou bater um papinho não no elevator? É, se ela me acompanhasse no, em todos os cenários, teria aquele lugar lá também, né? Que a gente encontra o Leon, que tem aquela passagem. Mas aquilo deve ser só pra mostrar que ela passou por ali, né? Aqui acho que não tem mais nada. Na sala de tortura. Só um cara morto aí. Fecha os olhos, menina. Bora. Bom, agora é tudo novo, né? Estamos entrando numa nova área, saindo da delegacia, entrando aqui na laboratório secreto. O bicho vai pegar agora, é tudo novo. Não sei por que o som fica estourado, cara, esses cutscenes. De William. Porrete na mão. Ai, que nojo. Caralho. Ih, de novo com a Sherry. Jogar com a Sherry é mais tenso que jogar com a Ashley no R4. É tão fofinho, né? Olá, menina.
Você tem pra nós? Pensa. Vasculhar aqui, nada. Só botejos. Parede meio quebrada. Ai, filha da mãe! Eita, que susto, cara. Tá fora de alcance, tem munição ali. Passa por aqui, passa. Essa menina é porreta mesmo, né? Caralho, Jure. Ai, que nojo. Pô, na boa. Na boa mesmo. Na boazinha. Não vou pegar aquele filme, mas nem a pau. Não vou pegar aquele filme de novo. Deixa eu ver como é que tá minha maleta. Cara, eu vou cagar pra essas 6 munições de ácido. Ah, mano. Passa voado, então. Ah, já me pegou a primeira. Deu. Ai, meu HP. Eu tô apertando todos os botões, cara, loucamente. Pensei até que tinha saído do controle, saiu não. Ai, caralho. Será que foi porque eu não apertei nada? O HP dela não tá mexendo, tá ligado? Caralho, que bagulho chato, cara. Eu não consigo andar. Porra. Apertando todos os botões loucamente. Me espera aqui. Que isso, inseticida? Tudo isso pra pegar uma medalhinha. Medal. Não tinha essa porra no Presidente 1? Ué, mané. Coitada da menina. Regenerei então agora? Nossa, o som de como estivesse comendo ela, que horror. No 1 eu lembro que tinha... Ih, envenenamento? Caralho, cara. Me espera pra cá. Lembro que no 1 tinha... Negócio do... Wolf Medal e do Eagle Medal, né? Pra acessar o laboratório. Eu sei que 1 já está com a Cheryl. Nossa, mesmo elevador do primeiro game. Claro que eu vou pegar. Não tem mais nada dentro. Ah, putz, era onde ela tava. Aqui eu acho que só tem baú. É um device pra regular a qualidade da água. Não, tem uma máquina de escrever aqui. First aid. Cara, eu vou dar uns saves. Deixa eu pegar esse file antes. The first and the second was the next day of the month. Bagulho aí tudo extremamente
Namorada aí, coroso. Cuidado, ó. O quarto, na quarta sexta de cada mês, William Burke vai usar. Eu sempre esqueci o que é Facility, cara. É indústria. Conduzir um treinamento. Ah, galera de Chicago da Umbrella. Alice Comer, secretário-chefe do. Não é Covil da Umbrella. Eu sempre esqueço algumas palavras, tipo Red Quartz, que a gente usa tanto no nosso dia a dia, a gente não fala a tradução, a gente fala Red Quartz mesmo. Guardar essas armas azuis aqui, guardar esse First Aid, pegar esse Wick e Rebound. Eu vou dar um save aqui. E agora eu vou começar a controlar meus saves. Estou ficando sem o Kiribon, né? Aproveitar e dar um pause aqui. Bom, só guardar essa parada. Pra continuar. Bora, Claire! Agora tem esse elevador pra onde a Sherry tava, né? Vamos aqui só pegar aquela munição. Vai ter aquele zumba aqui, né? Claramente. Eu já dei uma olhada pra ele já. Porra, não faz isso comigo não. Ai, mulher. Cara, eu acho que eu devo perder meu tempo vindo aqui, porque vai ter nada ali, né? Não tinha com ela? Olha aí, pô, ela tá olhando pra baixo. Não, ela só tá cansada mesmo. Ferida. Peguei aqui o que eu queria pegar, que era a munição da. Tem mais um negócio aqui. Ah, quase que eu deixei passar muita munição de arco. Eu vi de relance, cara. E vamos. Bora. Elevadorzinho, estilo Presidente 1. Papinha, sempre bom. Papa do esgoto. Nossa senhora. Pra cá não tem porta, mas deve ter algum item pra cá. Elevador? Tem outro elevador, só que ele não está nesse andar. Nosso único caminho é por aqui, mas é bom saber que ali já tem um elevador. A escada ali. O que nos aguarda agora? Várias coisas de tiro. Nas de tiro. Cara, aquilo ali é um zumba, não é? Bom, eu não vou conseguir passar ali. Porque aquele ventilador tá rodando. Pra cá. Passar bem longe desse zumba. Ah, legal. Não vou reclamar, né?
Provavelmente só vou ter que correr bastante agora desse zomba que ele vai levantar. Ou não? Ah, aranhas. Vou meter uma parada aqui. There are several bullets holes here. Tem que fazer esse estrago. Bastante bala, né? Até nas paredes e tudo. Mais aranha aqui, ela já tá olhando pra cima. Ó, agora que o bagulho fica louco. Porque tem vários caminhos. Ai, vou tomar. Trocar. Pô, mas se bem que tem água aqui, né? Acho que não vai fazer muito efeito. É, por ali não dá, né? Então só tem um único caminho. Vários caminhos que não dá pra acessar em game. Jardineira? Ah, eu posso usar direto ali, eu não vou pegar, eu posso só. Who are you? Oh, I see. Another spy sent by Umbrella, right? Let me guess. You're here to steal my husband's G-virus, aren't you? You are tenacious, I'll give you that. Husband? Then you must be Annette. Sherry's mother? What? Sherry's wandering around alone in the sewers. You have to help me find her. That's impossible. I told her to go to the police station. What's she doing here? William will be after her. William? That's right. The creature that's been causing all this destruction is none other than my own husband. Foi ela que mandou a menina pra delegacia. Eita, tá flicando. Nossa senhora, vai assim mesmo. This way. It's sheer perfection. My precious G-virus. No one will ever take you away from me. There he is. So you finally come. Doctor, we're here to collect the G-virus sample. Sorry, but I won't just hand over my life's work. Stop. You might hit the sample. That's it, all right. Okay, let's move out. William. Oh my. Hold on, darling. I'm taking care of that bullet wound first. Stay here. Alpha team, have you retrieved the sample yet? Affirmative. We'll be at the rendezvous point in 1 minute. Roger. Are you telling me that he injected the G-virus into his own body? The G-virus has the ability to revitalize cellular functions. What was that? Something's wrong. Let's check it out. Over there! Shoot! Eat this, you freak! I'm stopping it! What is this thing? Hurry! What is this thing? Fire! Fire! You son of a... So those rats were the carriers of the virus? As a result of his virus-induced transmutation, William should have lost any prior memories he had as a human by now. I tried to save him, but I'm afraid it's already too late. But... And that's not even the entire story. Every G-virus bioweapon, including William,
has the ability to implant embryos into other life forms. That's why he's after Sherry. What are you trying to say? The bodies of individuals with non-related genetic coding are likely to reject the embryo, but since Sherry is his daughter, that possibility is non-existent. It's an inherent survival instinct. It's Sherry! You go that way. Filho, muita informação de uma vez, né? Ah, caramba, como entra bem a história aqui, né? Não. Puta que pariu, vou ter que voltar tudo pra pegar a válvula. Ah, meu Deus, enquanto eles vão contando história. Bom, aquilo ali é basicamente o que acontece no Operation Raccoon City, né? Os carinhas vão atrás do William pra poder pegar a pesquisa dele, né? Eles dão um pipoco nele, os mercenários da Umbrella. Aquela merda toda, ele injeta o vírus nele, ele ataca os soldadinhos, o vírus se espalha pelos ratos, né? Pelo esgoto, por isso que tá tudo fodido aqui, foi o William atacando os soldadinhos da Umbrella. Mercenários, né? E se sucedeu assim a contaminação da cidade, né? Infestação pelo vírus. E o William, eu não entendi muito bem porque que ele quer a Sherry, né? Eu percebi que, pelo que ela falou, a mulher dele, ele consegue criar novas mutações, né? Tanto que aquele pedaço lá que a gente enfrentou, aquele bicho horrível, era um pedaço do braço lá do William. Eu entendi muito bem para que ele quer a Sherry. Não sei se é para passar o vírus para ela, tirar dele, não entendi. Não pesquei muito bem. Valve Handle. Cara, acho que eu vou full inventário mesmo. Talvez eu pegue até uma erva azul. Não, acho que já é demais, né? Erva azul, cara. Um brincante. Eu falei que eu tenho que usar a válvula de novo e olha ela aí novamente. Ah, olha aí, ó. A Wolf and an Eagle are it on the device. A mesma coisa lá da fonte do Presidente 1. Bom, o lobo sabemos que está com a Sherry. A águia temos que achar. Aí provavelmente é a passagem final, tá ligado? Agora vamos ter que explorar bastante aqui esse laboratório. Tomar cuidado com o William. É a dança da manivela. Bastante ervitas. Mas é Vicky aqui? Recupera? É até, né? Eu tô mendigando o Wiki Ribbon. Pelo menos eu tô conseguindo pegar alguns itens, né? Ah, tem. Vamos carregar assim. Cara, eu vou terminar por aqui. Eu vou pegar esse Wiki. São quantos? Dois? Show. Vou encerrar essa gravação por aqui, já rendeu bastante. Deixa eu só, por curiosidade, ver o que acontece se eu girar aqui a dança da manivela. Que não é uma manivela, é uma válvula. Ah, vai subir de volta. Ok. Bom, no momento estou preso aqui. Salvar o game. Aqui mesmo. Claro. Water. Só por curiosidade, deixa eu ver o que tem aqui. Curiosinho. Ah,
Ah, todo aquele caminhozão do... Nossa, tem muita coisa do Operation Raccoon City aqui que eu tô me recordando. Bem feito esse jogo, hein? Nossa. A fuga do William Burke nesse corredor aqui é bem intensa. Bom, enfim. Vai ficar para o próximo episódio, né, Claire? Falou.